Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui pra vocês, espero que vocês estejam bem. Hoje eu vou trazer um vídeo que vocês vêm pedindo aí, né, que é vídeo de compras, um vídeo que faz tempo que eu postei e eu sei que vocês gostam. Já faz uns 2 meses, pessoal, que a gente vai fazer compra e eu não gravo pra vocês porque a maioria dos mercados, né, eles colocam aquele som no meio dos corredores e eu sempre tive vergonha de chegar lá e pedir pra alguém diminuir o som, né, porque eu não posso postar com música aqui pra vocês, só música que é recomendado pelo YouTube. Aí não gravei pra vocês, aí eu falei assim, não, vindo, quando a gente for fazer as compras da próxima vez, eu vou ver se eu falo com o dono do mercado ou então com alguém mais próximo pra ver se eu consigo diminuir lá o volume do som pra trazer vídeo pra vocês de compra, né? Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês a nossa compra do mês hoje. Eu acho que a gente não vai comprar muita coisa, pessoal, nesse mês, porque mês passado a gente comprou o que a gente é acostumado a comprar sempre. E mês passado a gente não consumiu muita coisa, né? Então a gente, pra não estragar a comida, a gente vai comprar menos. Vai ter coisa que a gente nem vai precisar comprar, porque já tem lá no armário, né? Aí, vou mostrar pra vocês a nossa compra. No finalzinho do vídeo eu vou mostrar pra vocês o valor total também, né? Então vocês ficam ligadinhos aí até o final do vídeo. E também, pessoal, hoje é a primeira fogueira do ano, né? Vou mostrar pra vocês também. Eu ia até mostrar pra vocês fazendo a fogueira, mas acabou que nem deu. Mas eu mostro acendendo, né? Agora são umas 2 e pouca para as 3 horas da tarde. Então eu vou adiantar pra gente não chegar muito tarde. Pronto, pessoal, já chegamos aqui no mercado. A gente já veio aqui direto pra seção de macarrão. Aqui tá a listinha, que da outra vez que a gente veio fazer as compras, a gente esqueceu. A gente tem que fazer na memória. Ele não esqueceu nada aqui. Foi. Ele não esqueceu, não. Rapinelli. A partir de 10. É 10 justamente que ele vai levar, vai sair a 12,70. Deixa eu ajudar aqui. Vai ser 10, né? a validade tem aqui. É por 5 reais, validade, né? 4. Vê aí quanto tem? 6. 7, 8, 9, 10. Olha, quer levar um Lá em casa tem um ninho, né? ninho, quer levar outro? É bom, né? É dessa mesma que a gente levou do outro vez. Foi. Foi desse aqui. E eu nem fiz macarrão na pressão, que a gente comprou pra fazer macarrão na pressão e nem fez. Então, eu vou levar uma prevenção. Olha, eu lembro lá no Recife, lá no atacador que a gente foi, tinha uma seção assim de macarrão. Mas tinha tanto do macarrão diferente. Eu digo, vindo aqui, vindo doidava. É que eu gosto. Ai, meu Deus. Miojo é uma coisa que a gente nem compra mais. Comprou um miojo, faz uns 3 meses, tá lá, eu tive que jogar fora, por causa que venceu. Já tem 2 quilos lá, não vou levar. Negócio de munguzá, ó, leva milho de pipoca. Tá em falta. E munguzá? Não, munguzá tem 2 lá. Agora é branco. Porque Valdir comprou um e eu comprei outro, ficou lá. A gente não fez? Milho de pipoca. Acho que leva só um mesmo, né? Qualquer coisa depois a gente vai comprar depois. Olha, levar 10 de feijão, levar meio a meio, né? Lá tem, Olha, tem um ainda do preto. leva arroz branco dessa vez, viu? Então, a gente Que mãe usou pra gente fazer o arroz branco. Ou o arroz doce. Olha. Tá bonzinho só. Pai Helena. Tá bem pretinho, viu? Não é? Ó, e o truque é olhar pro fundo. Se aqui embaixo não Tiver tiver coisa. o pozinho do feijão, né? Tá limpinho tudo. Dá mais 3. 2, 3. Tá de 6 e... É 6? É, quando a gente vai levar 6, assim, seja aqui embaixo é já o fardo, né? É o fardo. Aí mais 10 desse carinho aqui. A gente come Que tá no feijão, mesmo- hein? Tá no mesmo? Não, aqui é mais, Aqui é mais barato. Tá mais barato. E lá em casa a gente consome mais carioca do que... Olha, ultimamente tá meio a meio, né? É porque teve um tempo que a gente começou a comer bastante feijão carioca. Aí a gente já começou a enjoar. Tem quantos aí? Tá mais um. Aqui lá, nesse caso já ficou um preto já. Vai comprar alguma coisa de fardo hoje? Aqui, ó, feijão branco. Ou arroz. Minha nossa, eu tô trocando Acho tudo. que foi desse mesmo, acho que ele levou Foi na desse? Pineda. Não, Ele foi levou na Pineda. Ali, não. Aqui embaixo. Ali, ó. Tá de 7,90. É caro, viu? Não é? Ih, Eu acho que é os dois, né? O mesmo preço. é. Esse aqui é integral. Tio João. Nunca vi essa marca, não. Fuba, cuscuz, mel que tem.
Pode fatiar. 1,38. É o mais barato. Vê que curioso, o flocão em saco assim, ele é mais barato do que o do papel. Mas vem a mesma quantidade? É o mesmo peso. Vê lá se não é o mesmo. Olha, 400 gramas. Esse aqui é 400 gramas. E é 1,45, né? Tem uns centavos aí. Eu tinha levado os dois. Aí tu pega, sabe o quê? Pega. Igual que eu vou levar 10. Pega 5 desses que eu vou pegar 5 fuba. Quatro. Ele é mais delicado pra Cá. Açúcar. Sabe mais quanto levar de fardo ou assim? Não, é a partir de 10, se não me engano. Não é isso? A partir de 10 unidades. A gente leva quanto? Foi baixamente barato. Isso é quase o mesmo preço, porque 99 e 85. Pode botar aqui? Acho que lá vou comprar o restinho das coisas. Tempero eu não vou levar não, porque eu acho que lá tem sazon de Legumes. legumes. Tem, né? Que é muito mais uso. Aí pra esse corredor primeiro, né? Eu vou deixar esse carro aqui, vi. Aqui tem outro carro aí. Vou encostar aqui. Óleo. A gente comprou óleo. E faltou, não foi esse mês? Ou a gente comprou menos? Não me comprou de sim. Acho que a gente passou alguns dias pra gente vir comprar, mas foi. O só entrou de 8,98, 98, 50 de 8,50. Vamos levar desse? A gente já levou desse uma vez, vi, parece. Foi. 4 desse. Vou levar mais 2. Olha só, quer levar algum refrigerante? A gente leva. Então pega logo que já coloca aqui na parte de cima, que ele fica lá embaixo. Quantos? Uns dois só. 2. Leva um Guaraná normal. E o de uva? Normal, ali. Guaraná da Joana, 4,49. E O seu isso aqui também? é o suco é mais barato. O Fanta de uva tá 9,99. 10 real, viu? Ave Maria. Oxe, bora poupar, né? Aqui leva um, você viu? Bora. Vai comer aqui. Agora eu vou pegar o vinagre, que é que já Tira esse óleo aí. Vai ele botar fica mais aí. encaixadinho. Bota o vinagre. O vinagre tá em falta, tá zero lá em casa. Não foi essa festinha, acabou hoje. Vou dar 2 desses. Tá de 3,15. 3,13 é a partir de 6, né? É, 6 unidades. Esses dois aqui. Queijo ralado, você achou que vai comprar nada Já aqui, tem né? um. Quer levar mais um? Já tem? Ó, Já. tem um na geladeira que eu abri e tem um dentro do armário. Então, tem. Pronto. Aí maionese, você acha que vai levar, não? Vamos levar. Maionese. Tem aberto lá na geladeira também. Maionese? Sim. Mas leva outra. É, então leva um. Será que isso é subir de preço? 20 real. Eu costumava levar essa daqui, da outra vez que eu comprei, era 14 e alguma coisa, era menos de 15. Ih, Maria, como Subiu pra aumentou, ser. Viviane. Tu é doido. Ei,
Ó, Milho ervilha tem 3 lá em casa, né? milho ervilha tem 3. Molho de tomate também tem uns 5, então não vou levar. Show. Azeitona tu não vai levar. Tem 5, Que suco a gente não usa, que a gente só usa fruta lá em casa. Duas sardinhas dessa. Uma com Menina, azeite é caro, hein? e outra sem. Dessa Uma com tomate sem. Calma aí. Azeite. Cocineiro. Esse. Esse. E esse aqui. Não, azeite. Ah, não, é esse espanhol, aqui que é ó. esse aqui. Ah, tá. Que eu digo assim, o pequeno tá mais caro que o outro. Não, é porque pela aqui, a embalagem tem diferença. Aí aqui, ó. Deixa eu trazer aqui o carro. Que o corredor tá livre agora. Deixa eu ver aqui. Café, vamos pra parte mais cara agora, né? Ficou mais caro do que a parte grossa Mas das até que pontas. até que o carro da gente tá suave. É, olha, tinha gente dizendo que o café lá tava bem mais caro do que aqui, né, filha? Porque Que a gente tá achando caro porque era mais barato do Mais que barato antigamente. Ah, o café agora tá... Três Coração tá... Três Corações? Não, aquele é Santa Clara. Santa Clara tá de 5,60. Agora é do pacote pequenininho. isso. Eu tô vendo o preço dele. Três Corações. Esse é Não. forte, eu não tô vendo. Ali naquela máquina não mostra, não? É, bota no teu. Deixa eu ver aqui, vem. Eu peguei 2 melita, que eu acho que vou pegar mais. Melita tá de 12,25. Não, é 14. Isso aqui é o. Extra forte, né? É, É Melita também, vendo? não é? Oxente. Ah, porque é menor. Não, É, não. é o de 25. Eu peguei o de 250 gramas, tá entendendo? Ah, tá. Tô Esse entendendo aqui, ó. agora. Eu peguei 2. Vou pegar mais 2. Isso é a vácuo, né? Não. É a Esse vácuo ele dentro, né? ele Vai levar desse aqui? Ou tu vai levar Peguei assim? um sombrais. Vou levar assim nele. Quantos? 2 só. Opa. Não é, a gente tem, só que tá verde, não tá maduro aí. Como é que você faz para arrancar o caroço para torrar, pisar e Não é, beber? o de lá tá cheio, só que tá tudo verdinho. Tá... Quem tem um pé de café em casa, tá no lucro, né? Tá no lucro mesmo. Tem que ter um sítio, tem um pé de café em casa, tá no lucro. É. Tá rico. Não é? É porque lá também E muito dava. Exatamente. Olha, eu enchia, sabe o quê? Quer café? vai completar uns 10. Benção a Deus. Se bem que em casa tem um desse, ó. Tem um desse, um dos sombrais. E eu acho que eu vou levar 2 mais. Integral aqui, eu nem sei. Leite em pó integral. Tá diferente, né? A embalagem, que antigamente era mais clarinho. É instantâneo isso aí. É porque eu acho que mudou a embalagem. É 3, é? É 3 que eu já tenho 2 já. Aqui, o óleo foi, mais o leite. Sim, a farinha de trigo. Leite condensado. Lá na frente, ó. Eita, vai ter não. Eita lá que não. Só vai ter de pequeno. Ah, tem do grande aqui, ó. Aqui embaixo. 6,35. É porque pra fazer comida mesmo, pode ser outra. Agora pra fazer nosso recheio de bolo. Esse aqui é o leite condensado semi-desnatado. Semi-desnatado. E os outros é mistura láctea, né? Cadê esse aqui, ó? Leite condensado integral. Não serve pra fazer da ponta, essas coisas assim, sabe? E o de que é comida. mistura, e o que é mistura láctea? Tem um monte, viu? Esse Betânia é bom. Esse daqui, ó. Vê se, bonzinho. se É, que porque não. ele é com leite condensado, né? Tá mais barato. Se quiser levar dele, Ele dá um ponto, ele é semi-desnatado também, aí, ó. Leite condensado semi-desnatado. Tá vendo? 4% de gordura. Ele dá o ponto nas comidas? Não. Dá, né? Então, De, assim, pra não correr o risco, leva um desses, pelo menos um do outro, né? E o creme de leite? Qual é o melhor? Creme de leite é o mais barato, porque não tem frescura não, creme de leite não. Promoção, ó. Esse aqui é de Triângulo, R$1,99. Deixa eu ver. Leva desse mesmo. Eu não vejo diferença não. Não é creme de No leite. creme de leite não. Leite condensado é outra história, né? Eu vou só dar uma olhadinha com o carinho. Qual cara tu olhasse lá se tinha? Tem 3. A gente 3, tá né? comprando e não tá usando. Tá usando. Deixa eu ver aqui. Eu acho que quase que cai, vi? Quase. Quase. Tá de quanto? 4,80. 4,80. Vou levar Leva... uns dessa aqui de desculpa, pelo menos uma.
Faz tempo que a gente comprou rosquinha, não foi? Não é? É que ela é muito doce. Ô, filho, leva uma de leite. Também. E... Tem maisena, tem? Tem na passagem. E mais... Bolacha seca? Essa aqui tá ganhando gente ultimamente. Isso aqui. É só ver lá no armário, não sei, só tem dessa. Não é? É que ela tá gostosa, muito sólida agora. Tá de quanto? 4,40. 40 vezes. Vou dar duas dessas. E ela é boa, vi, com a... Ouvi essa daqui, ó. Já comi esse dessa. É dessa mesmo aqui. É da não mesmo. É gostosa, vi? Essa aqui eu acho que eu comi lá em Quejandira uma vez. Ela não é doce, né? Apesar desse Não. tempo. Eu comprei aqui, acho que foi aqui, ó. Leva uma maragogi. É, se não vai, leva. Tá de... Não tem nem o preço da maragogi. Ah, não, tem aqui. R$6. Copo descartável. Lá em casa não tem um, já tem um lá em casa, viu? Tem, né? É. Esse aqui é melhor do que ele é mais fundo. Cristalina. É transparente, né? É. O branco é mais caro do que o transparente, que o transparente aparentemente parece ser melhor. É melhor. Não é? Ele quebra menos. Já tô mudando essa. Só que parece que essa daqui, Vi, ela é aqui, ó. Não risca. É no estilo dessa. Parece que é para antiderente. E Jandira falou que comprou lá pensando que era da mesma da gente. E não tira, não. Não tira muito, Ela não. não pode forçar muito, já que ela não. Ó, Porque levar pensa- levar um bom brilho. Cadê o R$1,90? Aí no caso, quem é responsável é aqui a filha. Papel. Decidão, né? Tem algum lá tu olhar assim? Não olhei não. Eita. Ui! Ei, leva os dois, que eu não olhei mesmo não, viu? Cada um. Esse rosinho não foi esse rosinho? Foi. Desse do grosso que é 5,50. 5,50. E o bicho rende. A partir de, aí será mais baratinho, a partir de 1,5. A partir de quanto? Caraca, não dá pra ver aqui não. Não dá pra ver não. 60 metros. É esse aqui. A partir de não tem mais. Não tem a continuação. Mas como a gente vai levar, só tinha um desse lá, a gente vai levar. O outro vídeo rendeu, porque ele é de 60 metros, ele rendeu. Ele leva, sabe o quê? Tem um lá, vamos levar uns 4. Ele é bem interessante. O Vilma até gostou dele. Sabão pó. Acho que foi isso. Pronto, negócio de coisa. Ih, sabe o que pode saber isso? Um sprayzinho, eu quero levar uns sprayzinhos desodorantes. Ah, desodorante, né? Bora. Ih, quer pegar o carrinho lá na frente? Já vai tentar. Deixa eu pegar outro carrinho melhor, né? Ou lá em casa a gente comprou do grande, eu não sei quanto é que, como é que tá. A questão da maciante lá, se tá bom. Na dúvida, vamos levar um do menor. Leva um do menor. Eu acho que dá pra durar até o outro mês. R$16,99. Ó, limpo. Tá mais barato, né? Uhum. Tem quanto, né, cara? Tem muito? Lá debaixo do armário não tinha nenhuma. A última tava em uso. Opa, opa. Aí mesmo. Então eu coloquei casinha assim. Aqui, ó. Não fosse. Sabão em barra para lavar os pratos. Esse aqui, né? É. Eu só gostava os pratos com sabão. Esse tá de R$10,60. valor. Esse O outro sem ser. Porque esse aí ele vem com umas pintinhas. aloe No vera. meio. Esse É IP mesmo. R$10,60. tô te falando. Ontem eu pensei que era quase chegando a R$15. No lugar que era 16. Lá tem umas 4 barrinhas dessas, né? Assim, ó, muita gente. Um bocadinho desse aqui que às vezes eu vou me fular na minha horta. A gente só usa aqui, geralmente a gente usa muito. Mas não é limpol, né? É, porque é o que mais espuma que tira. É. Levar uns 6 dele. Tá de 2,10. Não. É, 2,10. Também não dá pra ver a quantidade. Porque tá apagado, aí não dá pra ver a quantidade não. A partir de quanto Olha, que como fica eu tô por. vendo aqui, eu acho que aqui não dá pra ver mesmo não.
Ainda não tá Mas apagado. os outros tá a partir de 3 unidades. Esse aqui talvez seja a mesma descrição. Esse aqui tá de 3, esse aqui já tá de 5, ó. Né? Aí deve Deixa eu ver mudar. aqui, foram 6, não é isso? Colorido. Não. Tinha desse vejo aqui, achei. Tinha um aqui que é pra cheiro, parece. Cadê? Limpador. Não. Era um que tinha de cheiro. Era bom que só pra limpar a mesa. Mas eu acho que eu não vou achar, não. Esse aqui, pessoal. Esse daqui é tão cheiroso. Desse negócio de botar em banheiro, né? Ah, o mês passado não tinha, não. Que eu cacei dele, não achei, ó. Esse aqui é o mais cheiroso que tem, eu acho. Esse rosinha, claro. Desinfetantezinho aqui, ó. 5,20. 5,20? 5,20. E sabão em pó vai levar, não, né? Não, que lá já tem. Ótimo. Pingo só tá de 7,95. Também agora foi um polidor. Polidor. Tem polidor lá em casa já, viu? Quer levar outro não? É melhor levar outro não. Leva outro, né? Pra garantir. Desse aqui, Polibrio. Tem preço não. Pronto, pessoal, a gente tá perto de finalizar. A gente vai pegar só a parte de gelada agora. Não, tá faltando. Tô dizendo aqui é o peito. Peito de frango. Ele sai de cá, não? Olha aqui, peito. Precisa de peito? É, eu vi daqui. Vai. Peito. Peito boa. Cor de rosa é peito. Eu vim aqui, eu bati, minha filha, pra achar esse peito aqui. Deixa eu ver se Tá de quanto? R$13,75. Coxas e sobrecoxas. Outro peito ali, ó. É porque o Guaraná tá aqui, poxa. Deixa eu pegar aqui. Isso, 2 desses tá bom. Ai, meu Deus. Ui. Fecha aí. R$18,90. Ah, o que tu viste foi o sobrecoxa, não foi? R$18,90. As carnes. Tá bonita, menina. Não é? Esse aí eu acho que é paleta. Só que a carne desse ainda tá mais bonita. A textura da carne tá mais bonita do que essa daqui. É, mas essa aqui tá mais macicinha. tá Macicinha, entendendo? é. Menino, tá de quanto? A costela até que tá magrinha, né? Não tá gorda, não. É, de costela muito gorda. Né? Chambaril. Esse pedaço aqui tá de quanto? O outro do lado. O do lado, esse aí. Esse. É o quê? Paleta, é? A 100, Tá de quanto? 24,90 quilos. Pesa esse daí? R$24,90. Essa aqui tá bonita, viu? Olha. Só que você já é colchão, já é... Tá bonita que só as carnes. Desmontada, Selma. Eu desmontada. Minha horinha só que eu passei em pé. Pronto, pessoal, a gente acabou de chegar em casa. Tá aqui as compras. Esse mês a gente não comprou tanta coisa, né? Apesar que as caixas são maiores, mas a gente não comprou muito. Eu vou até pegar a nota fiscal pra mostrar pra vocês o resultado final, né? Quanto deu. E a gente fez as compras mês passado e sobrou bastante coisa. Aí esse mês a gente não comprou muita coisa. Aí eu vou guardar aqui, já é de noite praticamente, né? O rapaz que embalou aqui, ele deu só um laço, fica mais fácil de desatar aqui as caixas. Esse aqui é um mimo que a gente recebeu, a gente sempre recebe mimo, né? Quando a gente vai fazer as compras lá. Às vezes é pirulito, às vezes é bombom. Aí, pessoal, eu vou estar guardando essas compras só amanhã, de manhã, quando eu for fazer os serviços de casa aqui, normal. Eu vou deixar só aberto, aqui engatou. Vou deixar só aberto porque aí, se a gente for querer pegar alguma coisa, porque tava faltando já aqui em casa, por exemplo, o vinagre, né, tava em falta. Aí já tá aberto pro pessoal pegar. Aí eu vou guardar as coisas de frio agora, pra não ficar aqui fora.
E o resto eu só vou guardar amanhã, né? E mostro pra vocês eu guardando aqui essas compras, né? Porque eu guardo aqui nesse armário e guardo lá no outro armário. E tem que tirar essas coisas todinha pra depois a gente tá guardando. Aqui essa caixa é de frio. Acho que só vai ter essa caixa, pessoal, de frio. Eu acho que é. A gente não comprou muita coisa também não, de frio não. E eu nem mostrei direito pra vocês na parte lá. Mas a gente comprou queijo mussarela, queijo manteiga, tem carne de boi, aquela carne que eu mostrei pra vocês. Tem aqui manteiga, 2 peitos de frango. Isso aqui é o que? Charque. Pronto. Ah, tem toscana aqui. Toscana não. Calabresa aqui embaixo. A gente também comprou. De frio só foi esse. Também frio a gente não é acostumado a comprar muito, né? A gente compra e durante o mês a gente vai consumindo. Vai na rua, compra, sabe? A gente nunca compra assim de muito. A parte de gelado. Aí pronto, pessoal. Isso aqui foi a feira. Amanhã eu mostro pra vocês. Vou guardar só esse daqui agora. Aqui, pessoal, a gente acendeu a fogueira de São José, né, pai? Exato, a fogueira de São José. Deu nem pra gravar, porque quando eu fui ver, pai já tinha acendido já. Pai gosta de acender a fogueira aqui logo cedo. É a primeira fogueira aqui do ano, né? Aí, pai, o senhor fez ontem, não foi? Essa fogueira? Fiz anteontem, aí antes de ontem, deixei ela com plástico em cima pra poder Cada chuva, né? Não Se molhar. chovesse. Aí hoje, como é de costume, eu acendi ela, porque eu faço já uns 20 anos ou mais. Sempre a tradição, eu faço a primeira fogueira que eu costumo fazer é do São José. Porque São José, para vocês que não sabem, é o padroeiro da nossa cidade, Bom Jardim. É, né? É o padroeiro. É. Hoje tem festa na cidade, inclusive. Aí faço sempre essa fogueira de São José. Eu faço 4 fogueiras ao longo das festas juninas. São José, que é a primeira, Santo Antônio, São João e São Pedro. Sempre é de costume. É de costume, mas aqui todo ano a gente faz. Em São José é teu xará, né? E além de tudo é meu xará. É xará né? de cai. Eu vou ver ali. Quero mandar um abraço para todos os inscritos de Valdir e de Verônica. Que Deus abençoe a todos, rica e abundantemente. Que sejam felizes e que os sonhos de vocês sejam realizados com pleno êxito. Esse é o pensamento e a torcida do amigo para todos vocês. Mãe também tá por ali, né, mãe? Tchau, gente. Um abração pra todos. E o bom é, nessa hora, a frieza perto da fogueira, né? Só Pra tá pegar faltando milho. Eu tava sendo Viviana Para agorinha. aquecer, para aquecer. Faltou o milho pra gente Já tá... seco. Ou aquele milho, né? Não já presta tá pra assar. Tem gente que acende fogueira de baixo pra cima, né? Eu acendi antes de baixo para cima, porém eu descobri que o fogo vai embora muito rápido e assim Ele ela vai... dura mais tempo E vai caindo, e né? vai caindo devagarzinho e é bem melhor, porque essas brasas vão caindo, vão aquecendo a Os lenha de mais grossa baixo, que está embaixo, né? É. Então é uma maneira muito mais viável do que você tocar fogo nela de baixo para cima. Assim E é aqui, melhor. como vocês podem ver, o fogo pega rapidinho por causa do vento, ó. O vento batendo, né? E o fogo indo embora. Aí, meu filho, no instante pega. Amanhã tá só as cinzas. É porque a nossa casa aqui fica no Anchã e esse vento é assim, dioturnamente. É. Não para de ventar. Aí eu brinco com os amigos que digo que é um ventilador que eu tenho aqui, que eu não vendo ele por dinheiro nenhum. Ele, além de ventar, soprar bastante vento, eu não pago energia. Né não? Oxe, não tem preço não. Pronto, pessoal, aqui tô organizando as compras, né? Essa parte aqui é a parte nova. Essa daqui eu deixei separado, que são as compras antigas, né? Que eu vou botar na frente pra gente tá usando logo. Por conta da validade, que essa aqui já tá mais perto de vencer. Aí tem essa daqui e tem essa daqui, que eu acho que eu vou guardar pra colocar no outro guarda-comida, porque não vai caber toda nessa, né? Aí aqui eu vou limpar, que tinha chocolate, derramou ali um pouquinho também. Tirar aquelas partes que é farinha de bolacha. E ali é os cravos, né? Que eu vou tirar, vou passar um paninho pra limpar e tá colocando.
Pronto, pessoal, já finalizei ali as compras, né? Hoje de tarde, que não deu pra finalizar de manhã. Aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês o valor total. Olha o tamanho da nota. Acho que foi o último vídeo de compra que eu fiz aqui. Se vocês verem, acho que dava outro tamanho desse aqui, ó. A nossa compra. E o resultado final, pessoal, deu R$1.037,78. Vou mostrar aqui pra vocês melhor. Aqui, pessoal, deixa eu dar o foco aqui. Foi o valor final a R$1.037,78. Aí, pra quem acompanha meus vídeos de compra, né, vê que a maioria das compras, antigamente dava 1.300, 1.400, já chegou até 1.700. Aí, esse mês a gente comprou e eu acho que vai durar até o final do mês, essas compras que a gente fez. Aí, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Mostrei pra vocês aí a nossa compra do mês. Aproveitei pra mostrar pra vocês também a nossa primeira fogueira do ano. E terminei o vídeo, né, de organizar as compras só no outro dia, porque a gente chegou em casa, era umas 4 e pouca para 5 horas. Aí eu não gosto de organizar as compras de noite, deixei pra organizar só no outro dia. Aí de manhã tava cheio de coisa pra fazer, eu terminei às 11 e pouca. Aí eu digo, já que eu terminei às 11 e pouca, eu vou deixar pra arrumar as compras de tarde, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.